Está decidido, bom Terâmeno. Eu parto. Abandono Trezena, essa cidade amada. Assaltado por dúvidas terríveis, já me envergonho do ócio em que vivo. Há 6 meses longe de meu pai, não sei o caminho deste rosto querido. Ignoro os lugares que podem esconder. Não há mais lugares, Senhor, onde buscá-lo, para acalmar os teus justos receios. Percorri os 2 mares que separam o Corinto. Perguntei por Teseu em todas as costas. Com que nova esperança, Senhor? Ou em que terras mais felizes pensas ainda descobrir sinais de seus passos? Bem, pode ser que enquanto tememos por sua vida, ele, tranquilo, se esconde e nos esconde seus novos amores. Ele, tranquilo, desfruta uma nova e desvairada amante. Para, caro Terâmeno! Respeite Teseu. Fedra lhe tirou do peito a inconstância fatal. E há muito não tem mais rivais. Compreendo. Conheço bem a razão de tuas dores. Estando aqui, Fedra te fere e dói em tua visão. Feroz madrasta, assim que te viu, tramou com malícia o teu exílio. Mas sejamos justos. O ódio que tinha morreu com o tempo, ou esfriou ao menos. Além do mais, que riscos podem vir de uma mulher que morre e deseja morrer, atacada por um mal que teima em ocultar, cansada de si própria e do sol que a ilumina. Fedra não pode mais te causar qualquer dano. Essa fútil inimizade não é o que me assusta. Hipólito foge evitando outra inimiga. Eu fujo, te confesso, dessa jovem Arícia, resto de um sangue fatal que trama contra nós. O quê? Estás tão bem contra ela, por que odiar essa graça inocente? Se a odiasse, eu não estaria fugindo. Senhor, posso então me explicar tua fuga? Talvez não seja mais o Hipólito soberbo, inimigo implacável das leis amorosas. Vênus, tão desprezada pelo teu orgulho, não deseja agora justificar Teseu, te colocando no chão dos restos dos mortais, te obrigando a incensar seu altar. Estará, Senhor, enamorado? Amigo, como ousas dizer isso de mim? Tu, que conheces meu coração desde o momento em que respiro, e tendo atingido idade mais madura, eu mesmo me aplaudi quando me conheci. Tu, que contava sempre as histórias de meu pai, sabes muito bem quantas vezes minha alma, atenta à sua voz, se inflamava ao saber de seus feitos sem par. Quando tu pintavas esse intrépido herói, compensando os mortais pela ausência de Hércules. Não dominei um só dos monstros com que ele ganhou o direito de errar. Mas mesmo que o orgulho tivesse abrandado eu como vencedor, escolheria a Arícia. Seria tal minha loucura que esqueceria o obstáculo eterno que nos divide e afasta. Meu pai não a aprova. Exige que o nome Palântida se enterre com ela. Devo dar eu um exemplo de temeridade, embarcando minha juventude no amor tão louco. Senhor, por que tanto receio de um amor tão casto? Se a doçura existe, por que não prová-la? Aceita, tudo muda. Não há que duvidar, Senhor, tu amas. Tu queimas, consumido por um mal que em vão dissimula. É a bela Arícia que te encanta tanto. Eu parto. Não verás Fedras antes de partir, Senhor? Sim, quero vê-la. Pode ir avisá-la. Mas o que perturba é Noni. Senhor, esse é a dor que sinto que nenhum outro pode comparar-se a ela. A rainha aproxima do momento fatal. E é em vão que a protejo noite e dia. Ela morre de um mal quando não revela, Senhor. Aí vem ela. Basta! Não quero impor-lhe minha face odiosa. Deixo-a em paz.
Chega de andar, Enômio. Não posso mais. Já não tenho mais forças. Os meus olhos estão cegos pela luz do dia. Os joelhos tremem, não mais me sustentam. Ai de mim! Ai! Como me pesam esses adornos fúteis! Estes véus! Tudo me incomoda e me aflige. Tudo conspira para minha aflição. Cada novo desejo teu destrói um anterior, senhora. Ainda há pouco, tu mesma guiava minhas mãos para enfeitar-lhe. E aí está a luz, senhora. Mas ao vê-la, tu te escondes, odiando o dia que antes tanto buscavas. Oh, sol! Nobre e glorioso autor de uma triste família de quem minha mãe se orgulhava de ser filha. E que estás tão rubro, talvez por me ver neste estado. Eu venho lhe contemplar pela última vez. O que, senhora? Ainda insistes nesse desejo louco? Hei de ver-te para sempre renunciando à vida assim? Ah, deuses! Porque eu ainda não estou sentada na sombra das florestas. O que, senhora? Loucura. Onde estou? O que foi que eu disse? Onde foram parar minha razão e minha força? Os deuses arrancaram de mim. Enômio, o rubor me cobre o rosto. Deixo que vejas demais minhas dores vergonhosas. E os meus olhos, sem que eu queira, estão cheios de pranto. Se queres te envergonhar, tens vergonha do silêncio que torna ainda mais pungente as tuas dores, senhora. Que desígnio horrendo te impulsiona? Que direito tens de atentar contra ti mesma? Que furor corta a vida no meio de seu curso? Senhora, ofendes os deuses que lhe deram a vida. Traz o teu marido, a quem a fé te liga. E traz também os teus filhos. Pensa, o mesmo dia que eles levam a mãe, trará nova esperança a esse inimigo teu, Hipólito. Deuses! Que nome desgraçada saiu da tua boca. Ah, bem. Tua cólera explode com razão. Pois vive então, senhora, vive. Não desanime, não deixe que esse teu inimigo domine os teus filhos, senhora. A tua chama, mesmo que fraca, ela brilha um pouco e pode reacender. Já prolonguei demais minha existência culpada. O quê? Tens as mãos sujas por algum sangue inocente, senhora? Graças aos deuses, minhas mãos estão limpas, Enômio. Fosse tão puro assim o meu coração. Mas o que é de tão horrível que existe no teu coração para mergulhar o teu ser em tanto desespero, senhora? Já te falei demais. Poupe-me o resto. Morro para não ter que revelar essa ânsia funesta. Morre, então! Guarda nesse silêncio desumano. Mas procura outras mãos para cobrir-lhe os olhos na hora da morte. Cruel! Quando foi que te faltou a minha fidelidade, senhora? Te esqueces que ao nascer foram os meus braços que te receberam. Meu país, meus filhos. Eu deixei tudo para cuidar de você. E é assim que retribuis a minha fidelidade, senhora. Se conheceres o meu crime e a sorte que me abate, eu não morrerei menos e morrerei mais culpada. Senhora, em nome das lágrimas que por ti eu derramei, livra minha mente dessa dúvida. Deuses, como dizer? Por onde começar? Por favor, basta de me ofender com esses temores fúteis. Ó ira de Vênus, ó cólera fatal, em que desvairos o amor jogou minha mãe. Esqueçamos, senhora, que o silêncio eterno esconda as suas memórias. Ariadne, minha irmã,
a quem o amor também feriu e jogou nas escarpas de onde foi seduzida. Por quê? Por que um desprezo fatal te joga assim contra o teu próprio sangue, senhora? É a vontade de Vênus que eu, sendo a última, seja mais miserável deste sangue maldito. Senhora, estás amando? Do amor eu sinto toda a fúria. Por quem? Tu vais ouvir agora o auge do... Eu amo. A este nome eu estremeço. Eu amo. Quem? Conheces o filho da Amazona? Esse príncipe que oprimi por tanto tempo. Grandes deuses. Hipólito, senhora. Tu disseste. Ah, que crime! Senhora, que horrendo! Que erro! O meu mal vem de mais longe. Apenas me liguei ao filho do Egeu, comprometida por juras. Felicidade e paz me parecendo seguras. Atenas me apresenta o meu soberbo inimigo. Eu o olhei, enrubesci, empalideci ao vê-lo. A confusão tomou conta da minha alma perdida. Eu já não podia mais ver, já não falava. Senti meu corpo tremer de frio e arder em fogo. Com penitência sem fim, pensei evitar minha sorte. Ergui um templo a Vênus e o adornei. Em vão, pois quando minha boca invocava o nome da deusa, era Hipólito que invocava. Eu o evitava por toda parte, mas, para minha desgraça, eu o encontrava sempre nas feições do pai. Para banir o inimigo que eu idolatrava, fantasiei o ódio de uma madrasta injusta. E com gritos constantes exigi o seu exílio, arrancando-o do peito e dos braços do pai. Mas o destino, Anônimo, o destino é cruel. Conduzir a trezena pelo meu próprio esposo, revi ali o inimigo que eu mesma tinha expatriado. A minha ferida, ainda viva, começou a sangrar. Agora o meu crime já me enche de horror. Eu sinto ódio da vida e abomino o amor. Eu quero morrer para salvar minha honra. Já te disse o suficiente e não me arrependo. Só peço que pares de me afligir com censuras injustas e respeites minha morte já próxima. Nem tentes, com esforços inúteis, reacender um resto de calor que está prestes a se extinguir. Senhora, eu gostaria de poder esconder-te dar uma triste notícia, mas tocou a mim transmiti-la. A morte arrebatou seu invencível esposo. Só da senhora tinha ocultado essa desgraça até agora. Ambrópia, o que estás dizendo? Que a rainha se ilude pedindo a volta de Teseu. Pelos navios que chegaram ao porto, Hipólito já sabe da morte do pai. Deuses! Atenas se divide na busca por um chefe. Alguns preferem logo o príncipe, o teu filho. Mas há aqueles que, esquecendo a lei do Estado, ousam dar apoio ao filho da estrangeira. E falam até na proposta insolente de colocar no trono Arícia
e o sangue de Palântida. Achei meu dever preveni-la do fato. Hipólito parte nesse instante, mas há o temor de que se mete no caos que se prepara e arrasta atrás de si a multidão volúvel. Panópia, basta. A rainha já ouviu. E não esquecerá esse aviso importante. Senhora, eu já estava a renunciar de insistir que vivesse. Mas a tua sorte muda e assume outra face. O rei já não está mais aqui. É preciso ocupar o seu lugar. E ele lhe deixa um filho, a quem deves cuidado. Senhora, em quem ele poderá se apoiar nessa trágica desventura? Somente em ti. Teseu, ao morrer, desfez os nós, que tornava essa tua paixão um crime. Agora podes contemplar Hipólito, sem sentir qualquer culpa. Senhora, rei dessas praias felizes, Trezena ao pertence. É o seu legado. Mas Hipólito sabe que as leis do Estado dão ao teu filho o cetro. Agora, tu e ele têm uma mesma inimiga que tem que ser combatida. Arícia. Pois seja como dizes, Zenón. Me curvo diante de teus conselhos. Vivamos. Se qualquer coisa me atrair à vida, e se o amor de um filho, nesse instante funesto, for capaz de animar meu fraco espírito e reanimar o resto. Vivamos. Hipólito quer me ver aqui? Hipólito me procura para me dar adeus? Isso é verdade, Ismênia. Acaso não te enganas? Isso é o primeiro efeito da morte de Teseu. Logo virão correndo ao teu encontro todos os corações que ele reprimia. Finalmente, Arícia, senhora, comanda o teu destino. Mas não será isso, Ismênia. Uma esperança falsa. Não, senhora. Os deuses já nos são contrários. Teseu foi encontrar com os ancestrais dos seus irmãos. Sobre sua morte, correm histórias impossíveis. Dizem que ao raptar sua última amante, as ondas engoliram esse esposo infiel. Dizem também, isso corre por toda parte, que ao descer aos infernos, viu o rio de lágrimas formados pelos mortos insepultos. E ainda ousou se mostrar-se vivo, mas ele não conseguiu sair deste lugar sinistro, nem cruzar de novo e sair da praia de onde ninguém volta. Devo acreditar que um mortal qualquer, antes de sua hora, é capaz de penetrar a insondável habitação dos mortos? Que encanto atrairia Teseu a esse lugar sombrio? Teseu está morto. Só a senhora duvida. Trezena já está informada. Atenas planteia e vê Hipólito, o seu novo rei. E Fedra, temendo pelo seu filho, solicita conselho dos seus amigos. E você acredita que Hipólito será mais humano que o pai? Eu acredito. Mas você o conhece! Esse Hipólito insensível! Que frívola esperança te faz pensar que me poupe e respeite em mim só um sexo que desdenha? Não vê há quanto tempo ele evita os meus passos e só vai a lugares em que eu não esteja. Sei tudo o que se diz sobre esse orgulhoso Hipólito.
Mas sua presença não confirma o que dizem. Ao teu primeiro olhar, me pareceu confuso. Seus olhos em vão tentavam fugir. Amante, creio, o nome que ofende a sua coragem. Nos olhos, um amante, se não é em palavras. Um coração nutrido só de amargura e pranto. Triste joguete de um destino implacável. Poderia um dia acordar para o amor e seus loucos tormentos? Último resto do sangue de um rei. Única a escapar aos furores da guerra. Perdi meus 6 irmãos. E toda a esperança de uma casa ilustre. E como se não bastasse, uma lei infame, promulgada pelo grandioso herói do labirinto de Creta, o assassino do Minotauro, impede que eu me case, que tenha filhos. Ele temia, que uma vez fertilizado, o meu ventre produzisse de novo as labaredas de uma traição que tornariam a tentar tirar-lhe o cetro de Atenas. Mas ele não tinha o que temer. Não a mim, não eu que havia aceitado uma vida estéril. Mas os meus olhos então ainda não haviam pousado em seu filho. Não que eu amasse apenas a graça e a beleza tão louvadas, dons que a natureza lhe deu em demasia e que ele próprio despreza ou até ignora. Amo e admiro nele riquezas bem mais nobres. Amo, confesso, o generoso orgulho que jamais se curvou à sujeição amorosa. Mas tornar doce uma coragem inflexível, insinuar a dor numa alma insensível, fazer um prisioneiro se revoltar em vão contra os grilhões que descobre que adora. Isso eu desejo, isso me inflama. Desarmar Hércules custava muito menos. Era mais fácil vencê-lo, mais rápido. Mas dava menos glória à vencedora. Oh, cara Ismênia, ai de Arícia, que imprudência minha! Hipólito, enamorado, eu poderia esperar sorte tão espantosa? Aí está ele, ouvirá dele mesmo. Senhora, antes que eu parta, acho que deveria saber. Meu pai não vive mais. Espero que teu ódio, respeitando as tuas virtudes, escute sem rancor esses louvores que lhe são devidos. Uma esperança atenua minha mortal tristeza. Poder te liberar dessa cruel tutela. Revogo a lei cujo rigor sempre me opus. Pode dispor de ti, de teu coração. E nessa trezena que sem hesitar me fez seu rei, eu te faço tão livre, ou talvez mais livre do que eu. Modera os excessos de tua bondade, Senhor. Me embaraçam. Honrando minha desgraça com atenção tão generosa, me prende ainda mais, Senhor. Sem talvez perceber as rigorosas leis de que fala em me livrar. Escolhendo um sucessor, Atenas dividida fala de ti, de mim, do filho da rainha. De mim, Senhor. Eu sei.
Não quero me iludir. Há uma drástica lei feita para me impedir. Mas há um freio mais legítimo impedindo a minha ação. Eu cedo. Ou melhor, te restituo o cargo. O cetro de teus antepassados. Pode dispor de ti. Tudo isso que ouço me espanta e me confunde. Temo estar sendo vítima de sonho ou pior, zombaria. Estou mesmo acordada? Devo acreditar em tuas intenções? Que Deus, Senhor, que Deus teria te inspirado? Eu conheço tua glória. Se espalha em toda parte. Mas a verdade certamente ultrapassa o renome. Vais, em meu favor, prejudicar a ti mesmo. Já não era bastante não ter ódio por mim e haver sabido por tanto tempo evitar que a inimizade entrasse no teu peito. E eu odiar-te, senhora. Que natureza selvagem, que ódio endurecido ao ver-te. Não ficariam domados e abrandados. Poderia eu resistir à tua mágica enganosa? Mas o que dizes, meu senhor? Vejo que minha razão cedeu ao devaneio. Mas já que comecei a romper o silêncio, não devo mais parar sem revelar a verdade que meu coração não pode mais guardar. Eu, que ao amor sempre fui ferozmente rebelde, me vejo agora sujeito à lei humana. Há 6 meses, vencido, envergonhado contra ti. Contra mim eu me debato. Se estás, fujo de ti. Se ausente te procuro. Até no fundo das matas tua imagem me persegue. A luz clara do dia e as densas sombras da noite. Tudo me redesenha os encantos que evito. Pode ser que a confissão assim de um amor tão selvagem te deixe envergonhada pelo que provocaste. Que naturezas mais toscas do coração que te entrego. Recorda-te, senhora. Essa língua que falo ainda me é estranha. Não rejeite meus votos por serem mal expressos. Hipólito não os faria se tu não existisse. Senhor, vem aí a rainha. Está à tua procura? Não sei o que deseja. Mandou alguém te avisar. Deseja te falar antes que partas. Pedra? O que ela quer? Senhor, não te podes recusar a escutá-la. Embora sabendo que é tua inimiga, deves alguma piedade às suas lágrimas. Enquanto isso, tu te afastas. E aí eu vou embora. Sem saber se ofendo o encanto daquela que adoro. Sem saber se o coração que deixo em tuas Vai, mãos... príncipe, e executa teus planos generosos. Faça Atenas reconhecer minha autoridade. Aceito tudo que me quiseres dar. Só quero que saiba que esse enorme e glorioso império não é, aos meus olhos, teu presente melhor. Amigo, a rainha vem aí. Faz com que tudo se apronte. Dê um sinal, curso as ordens. E me vem retirar desse encontro infortuno. Todo o sangue invade meu coração. Esqueço ao vê-lo tudo o que eu tinha a dizer. Pensa no filho. Só depende de ti. Senhor, venho juntar minhas lágrimas às tuas dores. Em nome do meu filho, te explicar os meus temores. Ele já não tem mais pai.
E não está longe o dia em que assistirá à minha morte. Só tu tens o poder de prover tua defesa. Temo que castigues meu filho com tua cólera justa os erros execráveis que sua mãe cometeu. Não tenho, senhora, sentimentos tão baixos. Se me odiasse, eu não poderia me queixar, Senhor, pois sempre me vistes interessado em te prejudicar. Contudo, se o teu ódio deve se igualar ao meu ódio, e se a pena deve se igualar ao crime, nunca uma mulher foi tão digna de tua misericórdia e tão indigna, Senhor, de tua inimizade. Uma mãe ciumenta raramente abriria mão dos direitos de seu filho pro filho de outra esposa. Qualquer outra no seu lugar teria por mim tais suspeitas e teria me feito sofrer talvez mais privações. Ah, mas os céus, ouso aqui atestar, fizeram de mim exceção a essa regra comum. Ânsia bem diferente me perturba e me devora. Senhora, não é tempo ainda para desespero. Talvez teu esposo ainda esteja vivo. Não é dado a ninguém ver 2 vezes o rio dos mortos, Senhor. Que digo eu, porém? Se ele está morto, como respira em ti? Diante dos meus olhos eu vejo, eu sinto, Senhor, eu me perco. Meu louco ardor, sem que eu deseje, fala. Morto, embora, Teseu está vivo ante teus olhos. Teu amor abrasa a sua alma. Sim, príncipe. Eu definho. Eu queimo por Teseu. Eu o amo não como viram as chamas dos infernos. Adorador volúvel de 1000 tentações várias, que desonrou até mesmo a alcova do Deus dos mortos. Mas o fiel, soberbo e até mesmo encantador, jovem, carregando atrás de si os corações, tal como são pintados os nossos deuses, tal como a ti no porte, nos olhos, na linguagem. Teria sido tu o destruidor do monstro de Creta naquele labirinto terrível em que se encontrava. O amor teria sugerido a mim primeiro. E seria eu que mergulharia ao teu lado no labirinto em vista. E salvava-se contigo, ou contigo se perdia. Deuses! O que é que ouço? Senhora, acaso se esquecesse que Teseu é meu pai e que tu eres esposa dele? Por que julgas tu que o tenho esquecido, príncipe? Senhora, envergonhado, nem sei como falar-te. Eu parto. Me entendeste demasiado bem. Eu te amo. Mas não penses que no instante em que te amo, eu me creio inocente ou me perdoe a mim mesmo. Objeto infortunado das vinganças celestes. Eu me detesto ainda mais do que tu me detesta. Não só fugi de ti, cruel, te espartilhei. Tentei te parecer odiosa e desumana. Para melhor resistir, tentei alimentar o teu ódio, Senhor. Tu me odiavas mais e eu não te amava menos. Que digo eu, porém? Essa confusão que acabo de fazer, tu a crês voluntária. Eu vim para outra coisa, temendo por um filho que não ousava trair. Apenas queria implorar-te para não odiá-lo.
podes vingar-te agora, temendo pelo que fiz por essa paixão horrenda. A viúva de Teseu se atreve a amar Hipólito. Fere. Ou se achas o meu coração tão indigno de teus golpes? Se o teu ódio me nega um suplício tão doce? Se não queres manchar tuas mãos com sangue tão vivo? Poupa o teu braço e me dá tua espada. Dá-me! Senhora, não! O que estás fazendo? Senhora! Tem gente aí. Evitemos mais testemunhas, senhora. Foge de um perigo inevitável. Senhor, é Fedra que corre ou alguém que a arrasta? E por que em ti essas marcas de aflição te vejo confuso, pálido, sem espada? Fujamos, Terâmeno. Minha surpresa é extrema. Não posso olhar a mim mesmo sem tremer de horror. Fedra! Mas não! Grandes deuses! Que o esquecimento profundo sepulte para sempre esse segredo horrível. Deseja partir, Senhor. O barco já está pronto. Mas Atenas fez sua escolha. Seu irmão venceu. O filho de Fedra é rei. Deuses que a conheceis! É acaso a virtude dela que estás premiando? Enquanto isso, no povo aumenta um rumor surdo. Teseu está vivo. Dizem que o rei apareceu pelo Épiro, mas eu, que muito procurei por ali, sei muito... Basta! Devemos escutar a todos, não desprezar nenhum rumor. Se acaso não houver mais nada para fazermos aqui, partimos. Mas custe isso o que custar, o cetro ficará em mãos que o engrandeçam. Ah, pretendes iludir minha alma desolada? Eu já disse demais. Disse o que jamais ninguém deveria ouvir. Céus, como ele me escutou! E com quantos desvios o insensível fingiu não me entender. Aí, quando apontei a espada em meu peito, acaso ele empalideceu, tomou-a de minhas mãos? Não. Bastou que eu a tivesse tocado uma vez para torná-la impura ao seu olhar inumano. Senhora, contra um ingrato que se satisfaz na fuga, não seria melhor procurar a tua paz em cuidados mais nobres? Como reinar, conduzir o Estado? Eu conduzir um Estado. Eu, cuja débil razão não governa a si mesma. Eu. Foge, então. Agora é tarde, Nônio. Ele conhece os meus ardores insensatos. Tu mesma animastes minhas forças vacilantes, incitando-me com abonos e lisonjas. Me fizeste crer que eu poderia amá-lo. Eu, inocente ou culpada de tuas desventuras, senhora. Por que não teria usado para salvar-te? Mas me diga, como pudeste suportar Hipólito com toda a sua arrogância e desprezo? Como ele é odioso. Todo aquele orgulho odioso. Senhora, eu queria que tivesse os meus olhos para ver o que eu vi naquele momento. Serves a minha fúria agora, não a minha razão. Corre. Procura este jovem soberbo e faz com que a coroa brilhe em frente aos seus olhos.
Eu quero apenas a honra de eu mesma coroá-lo. E que ensines ao meu filho as artes do comando. Talvez possa ser o pai que o meu filho perdeu. És minha última esperança, Noemi. Eu te autorizo tudo. Vai! Oh, tu! Que fez a vergonha que desci. Vênus implacável, basta de humilhação. Hipólito, foge de ti. Desafiando tua ira, nunca, jamais se ajoelhou em teu altar. Vinga-te, ó deusa, que ele ame. Mas já estás aí de volta, Noemi. Ele me odeia. Sequer quis te escutar. Senhora, o rei, que pensávamos morto, dentro de um instante, estará exatamente onde estou. E a senhora poderá contemplá-lo com os próprios olhos. Eu saí à procura de Hipólito, quando milhares de gritos estrondaram nas ruas. Meu marido está vivo, Enu. E isso basta. Eu revelei um amor que o injuria. Eu morri esta manhã, digna de todo o pranto. Escutei os teus conselhos e agora eu morro desonrada. Morres. Ah, deuses! Por que fiz o que fiz? Meu marido aí vem. E Hipólito com ele. Será capaz de disfarçar o horror que tem? Eu quero morrer. Só a morte me livrará dessa vergonha enorme. Aos infelizes, a morte não assusta. Só me assusta o nome que vou deixar. Para os meus filhos, que herança terrível. Senhora, por que condenar os teus filhos com o que dizes? Por que depor contra ti mesma? Hipólito ficará feliz, porque a senhora, abandonando a vida, confirmará tudo o que ele disser. E eu já não poderei mais responder ao teu acusador. Eu preferiria até que o fogo dos céus me devorasse. Senhora, o meu projeto exige apenas o teu silêncio. Eu vou falar. A tua vida para mim vale mais do que tudo, senhora. Teseu, embora indignado com tudo, limitará a sua vingança a apenas o prazer. Peço para que não te preocupe, senhora. Vem alguém aí. Eu vejo Teseu. E eu vejo Hipólito. Pela insolência em seus olhos, já sei que estou perdida. Faz o que bem entender, Zenoni. Me curvo diante dos seus conselhos. Vai, me entrego a ti. O destino cessou de me agredir e me coloca em seus braços, senhora. Para, Teseu. Não profane emoção tão pura. Não sou mais digna desse teu afeto tão doce. Na tua ausência, o destino invejoso não poupou tua esposa. Indigna de te satisfazer ou de estar em teu leito, devo apenas agora procurar me esconder. Meu pai? Que estranho acolhimento é esse que me fazem, meu filho? Fedra. Só Fedra pode te explicar um mistério. Consente, pai, que eu não a veja mais. E permita que o amargurado Hipólito parta para sempre das terras onde mora sua esposa. Mas, filho, queres me abandonar? Tu conduzistes até aqui os passos dela. Ao partir,
Determinaste que Fedra e Arícia ficassem confinadas em Trezena e me deste o encargo da guarda e da custódia. Que outras obrigações podem me deter agora? Quando não tinhas ainda a idade que hoje tenho, muitos tiranos e outros tantos monstros já tinham sentido o peso de teu braço. Permita que minha coragem possa enfim se provar. Que eu traga a teus pés espólios memoráveis, ou que uma bela morte eternize a minha memória. Que horror invadiu essa casa que faz minha família fugir diante de mim. Todos fogem, se negam aos meus abraços. Falem! Fedra diz que fui ultrajado. Quem me traiu? E por que não me vingaram? E a Grécia, que tanto necessitou dos meus braços, estará agora dando asilo a esse criminoso? E ninguém me diz nada. Terá meu próprio filho se juntar aos inimigos? Fedra terá que me dar razão a essa angústia que se encontra. O que é o que me diz, Zenoni? O traidor, o temerário preparava tal vileza contra a honra de seu próprio pai? Eu já não sei para onde vou. Eu já não sei aonde estou. E para realizar tais atos nefandos, o insensato não receou em recorrer à violência. E nem mesmo todos os seus laços de sangue foram suficientes para refreá-lo. E Fedra hesitava em fazê-lo punir. O silêncio de Fedra encobriu o culpado. Fedra poupava somente o Senhor, um pai infortunado. Envergonhada com os ataques e investidas românticas de Hipólito, Fedra preferiu a morte, Senhor. Me chamou a atenção sua pouca alegria. Seu abraço gelado esfriou minha ternura. Mas diga-me, em Atenas, eu já havia declarado culpado esse amor que agora o devora? É preciso que nos lembremos das queixas da rainha, Senhor. A causa de seu ódio era esse amor criminoso. E em Trezena, esse fogo reacendeu? Senhor, eu já disse tudo o que se passou. Eu já disse tudo o que sei. A rainha está já há muito tempo sozinha. Consinta que eu vá vê-la. Meu pai? Aí está ele, deuses do céu, diante de porte tão nobre. Quem não se enganaria? Como que o rosto profano de um adúltero pode brilhar assim à luz da mais santa virtude? Pérfido! E ainda ousas-te mostrar diante de mim, quando a fúria transbordante de teu horrendo amor levou luxúria ao leito de seu pai. E permaneces aqui, nesse local cheio de tua infâmia, quando já devias estar sob um céu estrangeiro onde ainda não houverem pronunciado o teu nome. Foge, traidor, foge. Não olha para trás e nem volta. E tu, Netuno, que no passado eu prometeste atender a qualquer pedido meu, eu te invoco, vinga esse pai infeliz. Eu abandono esse traidor, a tua cólera. Sufoque em teu sangue esses desejos sujos. Por tua fúria, desejo me tirar sua justiça. Fedra acusa Hipólito de um amor criminoso. Pretendias que Fedra enterrasse tua audácia brutal num silêncio tímido e covarde. Uma mentira tão má provoca em mim tal revolta, Senhor, que eu deveria revelar a verdade.
Mas é um segredo que te toca e te fere. Eu me calo. Recorda da minha vida, lembre quem eu sou. Se acaso herdei alguma virtude, pretendo te lembrar uma só entre todas. O ódio da espécie de crime da qual sou acusado. O dia não é mais puro que meu coração. E dizeres que eu, presa de um ardor profano... E é esse orgulho mesmo, covarde, que te condena. Agora eu vejo a causa odiosa dessa tua frieza. Somente Fedra excitava teu olhar infame. Não, meu senhor. Esse coração já não posso mais ocultar. Ele pertence a outra pessoa. Te confesso a culpa. Eu amo, ai de mim, contra toda a tua proibição. Arícia me venceu. É dona dos meus atos, eu a adoro. E minha alma, rebelde a tuas ordens, só sabe se consumir e se suspirar por ela. Tu a amas. Te fazes criminoso para esconder outro crime. Senhor, há 6 meses a amo e há 6 meses a evito. A ti pareço falso e cheio de artifícios. No fundo do coração, Fedra me é mais justa. Essa tua insensatez só aumenta a minha cólera. Quanto tempo dura o meu exílio? Que amigos me seguirão quando tu me abandonas? Procura os amigos, cuja admiração servil, aplaudem o incesto e honram ao adultério. Eu me calo. No entanto, Fedra vem de uma mãe e de um sangue, Senhor. Tu sabes muito bem, mais manchado de horror do que o meu. Como ousas falar assim de Fedra, depois de tudo? Vai, antes que eu te faça arrastar daqui, como degradado. Netuno, com suas águas mortais, temido até pelos próprios deuses, me deu sua palavra e vai cumpri-la. Um Deus vingador te segue, não poderás fugir. Eu te amava. E mesmo diante de tamanha desfaçatez, as minhas entranhas gelam de antecipação. Jamais um pai, eu digo, jamais um pai foi assim tão ultrajado. Senhor, o eco de tua voz irritada chegou aos meus ouvidos. Temo que de ameaças tenhas passado a ação. Mas se ainda é tempo, ouso te suplicar. Poupa tua raça. Não derrame sobre mim a dor infinita de tê-la derramado pela mão paterna. Não, senhora. Esse sangue não será manchado pelas minhas mãos. Netuno, senhora, vingará os dois. Esqueces do que é capaz o insensato? Seu furor contra ti se derrama em injúrias. Sua língua é cheia de imposturas. Diz que a Arícia tem seu coração, seu voto de fé, que a ama. O que, Senhor? Sim, disse aqui diante de mim. Mas eu sei reconhecer o ardil caviloso. Confio em Netuno, uma justiça pronta. Ele agora mesmo de ajoelhar-me em seu altar, para que apresse a ação. O fogo mal extinto se reacende em meu peito, como o raio que cai do céu. E eu, que cedendo ao remorso,
Arranquei-me dos braços de Enone e corri até aqui para salvar este monstro. Talvez tivesse até acusado a mim mesma. Arícia tem o seu amor. Arícia tem o seu voto. Pensava que o seu coração, fechado para sempre ao amor, estivesse armado igualmente contra todo o meu sexo. Outra, no entanto, dobrou sua soberba. Enone, quem diria? Eu tenho uma rival. O quê? Hipólito ama. Arícia encontrou o caminho de seu coração. Arícia? Tudo que sofri até agora era só um prenúncio do meu tormento atual. Eles se amam. Os céus lhes aprovavam a inocência das carícias. E eu, que fugia da luz e ocultava-me do dia. A morte era o único Deus que eu ousava cultuar. Essa felicidade é um insulto. Eu quero a destruição de Arícia. Temos que despertar de novo a cólera de Teseu contra este sangue odiado. Mas que digo eu? Onde foi para a minha razão? Ciumenta eu. Implorar a Teseu. Respiro ao mesmo tempo o incesto e a impostura. As minhas mãos, homicidas, insistem por querer derramar um sangue inocente. Miserável. E eu vivo. Onde irei me esconder? Não, senhora. Tu amas. Por acaso é possível se esconder do próprio coração? Tu amas, isso é natural. É parte da natureza humana, senhora. Até o fim! Pretendes continuar me envenenando, desgraçada. Eu evitava Hipólito. Tu o puseste em frente aos meus olhos. Por que tramaste isso? Eu não te escuto mais. Some daqui, monstro horrendo. Posso os céus, que são justos, pagar pelo que merece. Este é o presente mais funesto que a cólera celeste reserva aos poderosos. Deuses! Para servi-la eu fiz tudo. E deixei tudo! Esse é o prêmio que recebo. É o bem que eu mereci. Como? Teimas em te calar nesse perigo extremo? Deixar num erro um pai que te ama tanto? Cruel. Se dás tão pouco valor às minhas lágrimas, deves te resignar também a nunca mais me ver. Parte! Abandona essa triste Arícia. Mas, ao partir, pelo menos defende a tua vida. Salva teu nome de uma mancha infame. E obriga teu pai a revogar seus votos. Ainda é tempo. Esclareça, Teseu. E o que é que eu já não disse? Só falta revelar-lhe a vergonha de seu leito. Devo eu, com um relato mais sincero, tingir de um rubro indigno o rosto de meu pai? Só tu tivesse acesso a esse mistério odioso. Devemos confiar na justiça dos deuses. E Fedra, cedo ou tarde, punida pelos seus crimes, não conseguirá evitar a própria vergonha. Só isso eu te exijo, esse silêncio. Aproveita a confusão gerada por minha desgraça e parta sem que ninguém a perceba. Que medos te detém? Por que, se estou em fogo, te sinto tão gelada? Não queres seguir os passos de um banido? Ligada a teu destino,
Com que felicidade eu não esqueceria o resto dos mortais. Mas não estando unida a ti por nenhum laço, poderia seguir-te, Senhor, sem perder a honra. Eu sei que me ama, mas a minha honra... Sua honra me é cara. Uma proposta mais nobre me aproxima de ti. Foge do inimigo. Segue teu esposo. Chamarei como testemunho os deuses mais sagrados. Todos os deuses, enfim, confirmarão meu afeto, garantindo a fé de minhas ternas promessas. Deuses, ilumine a minha perturbação. Mostre aos meus olhos a verdade. O rei vem aí. Foge, príncipe, não demora. Para disfarçar minha fuga, demorarei um instante. Deixa somente algum guia fiel que conduza onde estejas os meus passos hesitantes. Mudas de cor, senhora. Pareces confusa. O que faz Hipólito aqui nesse lugar? Veio se despedir de mim para sempre. Compreendo. Teus olhos dominaram o orgulho selvagem de meu filho. Seus primeiros suspiros são um triunfo seu. Senhor, eu não te posso negar o que é verdade. Hipólito não herdou o teu ódio injusto. Jamais me tratou como uma criminosa. Compreendo. Até te jurou um amor imortal. Mas não confie, senhora, em um coração tão volúvel. A outra já jurou o mesmo juramento. Hipólito, Senhor. Devias torná-lo menos inconstante. Como que suportas dividi-lo com outra? E tu? Como suportas que as mais vis calúnias enlameiem o caminho de uma vida tão bela? Conheces assim tão pouco o coração de teu próprio filho? Distingues tão mal o crime da inocência? Só a teus olhos uma nuvem negra cobre a virtude evidente a todos. Chega! Arrepende de teu voto homicida e pede ao céu que não te odeie a ponto de realizar teu pedido sinistro. Não tente em vão suavizar sua culpa. O amor te cega em favor deste ingrato. Eu mesmo vi correr o pranto da verdade. Cuidado, Senhor. Tuas mãos invencíveis libertaram a terra de monstros incontáveis, mas não mataste todos. Um ainda sobrevive e respira. Mas eu não devo falar. Teu filho me proíbe. Obrigou-me pelo respeito que, apesar de tudo, ainda conserva por ti. E eu o imito no pudor, fugindo à tua presença, para não ser forçada a romper o meu silêncio. O que quer dizer isso? Que coisa se esconde numa fala que para, recomeça e não termina nunca? Querem me enganar com um fingimento tolo? Conspiram para me confundir. Devo interrogar Enônio a segunda vez. Quero esse crime todo melhor esclarecido. Guardas, chame Enônio e que venha sozinha. Senhor, eu ignoro em que projeto a rainha medita. Mas na agitação em que está, todo o temor é pouco. Tem impresso no rosto
um desespero mortal e a palidez da morte. Enone, escorraçada de modo humilhante, buscou a morte nas águas do oceano. Ninguém sabe dizer a origem da sua fúria. E as ondas a esconderam para sempre de nossos olhos. A perturbação parece crescer naquela alma confusa. Às vezes, para acalmar as dores secretas, abraça os filhos e os banho em lágrimas, mas logo o afasta com horror para longe dela. Caminham a casa em passo incerto e em seus olhos arregalados não mais nos reconhece. Tenha piedade dela, Senhor. Vai ver e socorrê-la. Deuses! Enone está morto e Fedra quer morrer. Rápido! Chame meu filho, que ele se defenda. Que venha falar comigo, eu quero ouvi-lo. Vai! Rápido! Netuno! Refreia ainda a sua ação fatal. Eu te imploro que nunca cumpra o que eu te implorei, por favor. Eu penso agora que confiei demais em testemunhas falsas. Erguendo diante de ti essas mãos criminosas. Ai, que desespero meu! Ai, que desespero, Casos, me atenda! Senhor, És tu, Terâmeno. O que faz, meu filho? Eu confio a ti, desde a mais tenra idade. Mas o que é isso? Por que choras? O que faz, meu filho? preocupação tardia. Ternura agora inútil. Hipólito já não vive. Deuses! Eu vi morrer o mais gentil dos homens e ouso te dizer, Senhor, o mais inocente. Meu filho está morto. Quando erguemos os braços, os deuses se apressam em eliminá-lo. Mal tínhamos saído das portas de Trezena. Hipólito seguia para Micenas e deixava aos cavalos uma rédea frouxa. De repente, do mais profundo das ondas, um grito inenarrável. Todos os corações gelaram até o fundo. Subitamente, vimos erguer-se uma montanha borbulhante e úmida. A onda se aproxima, quebra e vomita aos nossos olhos um monstro furibundo. Tudo fugia. Só Hipólito, filho digno de um pai heróico, deteve os cavalos, arrebatou as armas, apontou o monstro e com um dardo seguro lhe abriu no flanco uma ferida enorme. O monstro, num gigantesco frêmito de dor e de raiva, tombou gemendo nas patas dos cavalos. Rolou no chão, escancarando para eles uma goela em fogo que os cobriu de chamas, fumaça e sangue. Terror domina os animais. Hipólito ainda buscou contê-los num esforço impotente. Segurou as rédeas cobertas em espuma de sangue. O medo os atirou em cima dos rochedos. Hipólito, o intrépido herói, vê seu carro quebrado voar em 1000 pedaços. Perdoa minha dor.
Essa imagem cruel será para mim uma fonte infinita de lágrimas e angústia. A planície ressoa com os gritos de dor. Eu vi, Senhor, eu vi teu desgraçado filho arrastado pelos cavalos que ele próprio criou. As rochas estão vermelhas, as árvores em volta gotejam sangue. Eu me aproximo. O chamo. Ele estende a mão, abre um instante o olho moribundo. O céu, disse ele, arranca de mim a vida inocente. Depois de minha morte, amigo, tome conta dessa triste arícia. E se meu pai, esclarecido, um dia chorar o destino infeliz do filho caluniado, diz-lhe que trate com doçura a prisioneira, para dar paz a meu sangue e sombra atormentados, e que restaure. Nessa palavra, o herói morreu, deixando em meus braços o seu corpo desfigurado, triste, resultado do triunfo da cólera dos deuses, que nem os olhos do pai reconheceriam. Meu filho, cara esperança, que eu mesmo eliminei. Nesse instante chega a tímida Arícia, fugindo de tua ira, Senhor, vinha tomar Hipólito como esposo na presença dos deuses. Se aproxima, vê a relva coalhada de sangue, descobre Hipólito, estendido, sem forma, sem cor. Já figura de que é ele que vê, ergue um olhar triste acusando os deuses e fria, soluçando, cai desmaiada junto a seu amante. Desesperada, Ismênia, toda em prantos, chama a vida, ou seja, ao sofrimento. E eu, para quem a luz agora é odiosa, cumprindo o encargo que o herói me confiou, vim comunicar sua última vontade. Mas vejo que se aproxima sua mortal inimiga. Pois bem, tu triunfastes. Meu filho está bom e a vítima te pertence. Goza seu fim justo ou injusto. A sua morte já me traz dores demais. Para que eu cogite atrás de verdades odiosas que não trarão meu Hipólito de volta. E o pior, me trarão ainda mais desespero. Deixe-me longe de tudo, longe de todos, longe desse lugar, longe da imagem do meu filho estraçalhado, perdido, perseguido por essa imagem mortal. Eu queria agora me exilar do universo inteiro. Não, Teseu. É necessário romper um silêncio injusto, devolvendo ao teu filho toda a tua inocência. Ele não tinha culpa. Ah, pai feliz.
como eres cruel. Eu condenei por acreditar demais em ti. E pensas que agora... Me escuta, Teseu. Pensas que agora bastaria uma desculpa? Como ousas? Me escuta, Teseu. Fui eu que lancei um olhar profano e incestuoso sobre o teu filho, respeitoso e casto. Os céus puseram em meu peito uma chama insaciável. A execrável Enone conduziu todo o resto. Aproveitando-se de minha fraqueza, correu junto de ti e o acusou sem dó. Com a espada, eu pretendi encurtar o meu destino. Mas temi deixar minha honra gemendo entre suspeitas. Um veneno que Medeia me trouxe de Atenas percorre minhas veias e alcança o meu coração. Uma nuvem opaca me cobre os céus e me oculta. O esposo a quem minha vida injuria. A morte, mergulhando meus olhos no escuro, devolve a luz do dia, o seu brilho mais puro. Pudesse expirar com ela a lembrança de toda essa ação fatal. Vai, Teseu, vai, tão demonstrado. Vai juntar tuas lágrimas ao sangue de teu filho. Vai abraçar o que resta dele. Mas rendamos a Hipólito as honras que merece. E para apaziguar seu espírito torturado, e os deuses que ardiram tal armadilha, Arícia, tua amante, será minha filha.